going to arrest me tomorrow. And you. It's almost a certainty. Olá, bem-vindos ao canal Orbis Fantasia, um canal dedicado ao entretenimento, ao conhecimento e à ficção científica. Neste vídeo, encerramos as resenhas dos livros da série Fundação. Lembrando que iniciamos essas resenhas com o primeiro livro em ordem cronológica de leitura, conforme sugerimos já no início dos primeiros vídeos. Lembrando que iniciamos os livros com o primeiro livro em ordem cronológica, que foi Prelúdio à Fundação. Depois continuamos com Origens da Fundação, Fundação, Fundação e Império, o quinto livro Segunda Fundação, o sexto livro Limites da Fundação e agora neste vídeo o sétimo livro, que é Fundação Eterna. Lançado originalmente em 1986, Fundação Eterna de Isaac Asimov é o sétimo livro na ordem cronológica de leitura, considerada uma das melhores sagas de todos os tempos. O livro que analisei é uma edição de 2013 da editora Aleph. O livro tem em torno de 460 páginas e é uma leitura fácil e fluida. Continuamos acompanhando as aventuras de Golan Trevize e Janove Pelorat em sua jornada pelo universo em busca das origens do Império Galáctico. O que eles encontrarão no final da jornada abalará tudo o que eles conhecem sobre sua existência. As dúvidas de Golan Trevize quanto ao bom andamento do plano milenar de Harry Seldon fizeram com que o Conselheiro partisse em uma jornada rumo aos limites da galáxia. Seu destino é o planeta que deu origem a todo o antigo Império, um lugar chamado Terra. Uma missão inglória, visto que todos os registros da existência desse lugar mítico parecem ter sido apagados. Com a ajuda do historiador Janove Pelorat e da intrigante Júbilo, o grupo vaga pelas estrelas tentando solucionar um mistério que pode elucidar a origem da humanidade e da própria Fundação. Golan Trevize e Janove Pelorat são colocados em uma situação onde precisam tomar uma decisão complexa, optar pelo domínio ideológico de uma segunda Fundação ou se unir a uma mente coletiva da galáxia. A consciência coletiva de Gaia propõe um desenvolvimento evolucionário sem limites ao apresentar a noção de uma mente una. Em Fundação Eterna, a população humana conseguiu atingir um número gigantesco, ocupando diversos planetas, cada planeta com uma cultura diferente. Em um, as pessoas optaram por manipular os genes e se tornarem seres integrais, hermafroditas. Em outro planeta, as pessoas são conectadas entre si e com o planeta, compartilhando genes para todas as atividades possíveis e com habilidades para controlar mentes de outras pessoas. Entre vários planetas pelos quais passam, chegam até os mais antigos planetas colonizados, procurando coordenadas antigas, qualquer coisa que lembrasse as primeiras populações da Terra e qualquer pista que levasse a saber por que saíram da Terra. Finalmente, após muitas andanças de planeta em planeta, eles encontram um sistema que pode ser o sistema que está o planeta Terra, inclusive com uma lua muito grande. Será que dessas vezes eles vão conseguir respostas? É isso que esperamos. Bem, chegamos ao final das resenhas da série antológica Fundação, com o sétimo livro em ordem cronológica de leitura, Fundação Eterna. Espero que vocês tenham gostado. E não esqueça, curta, comente, compartilhe, ative as notificações e inscreva-se. Você sabe o quanto isso é importante para o desempenho do canal. Por enquanto é isso, pessoal. Muito obrigado e até a próxima resenha.